A Escola Técnica Nacional mantém um curso de cerâmica artística que, embora de instalação recente, vem apresentando desenvolvimento muito significativo. A cerâmica, manifestação artística das mais antigas, tem como símbolo legendário o oleiro puxando a peça ao torno e fazendo executar várias formas que surgem de uma bola de barro como por encanto. Na preparação da pasta, os elementos componentes, o quartzo, as argilas, o caolim, a dolomita, etc., são rigorosamente pesados, segundo uma fórmula centesimal. Essas matérias, misturadas com água, são colocadas num tamborão especial contendo seixos rolados de sílex, onde sofrem um processo de moagem durante várias horas. A pasta líquida assim obtida, denominada barbotina, servirá ao vazamento de moldes de gesso para a fabricação das peças. O gesso é derramado numa cerca de zinco de forma cilíndrica. A cerca é retirada após 10 minutos, quando o gesso se acha semi-endurecido. Logo em seguida, começa o trabalho do desbastamento do tarugo. No desbastamento do tarugo são utilizadas fretedeiras. As lâminas das fretedeiras apresentam feitios variados de acordo com as exigências do trabalho em execução. A forma obedece naturalmente a um desenho. A parte final requer muita concentração para que se obtenha o máximo de pureza do perfil. Medidas pré-estabelecidas devem ser constantemente verificadas. Por esse processo são formados os mais variados modelos. A segunda fase consiste em dividir a lápis por dois traços diametralmente opostos, o modelo torneado.
um graminho facilita a operação. Em seguida, ampara-se o modelo com o barro de enterragem. A parte superior do modelo é ensaboada com sabão de coco durante 10 minutos para tornar impermeável a superfície. O modelo amparado pelo barro de enterragem fica dentro do molde. Vaza-se o gesso até cobrir o modelo. Passados 25 minutos, destaca-se o modelo dessa primeira metade do molde e completa-se o preparo do molde, com a retificação da face interna e entalhamento dos encaixes. O processo de vazamento consiste em derramar a barbotina nos moldes. Feito o vazamento, depois de alguns minutos, a barbotina resseca em contato com a parede porosa de gesso do modelo, formando-se uma crosta que vai aumentando de espessura gradativamente. A parte que permanece líquida é esvaziada. A crosta que adere ao modelo formará a peça. Decorridos mais 40 a 60 minutos, a peça se contrai, desprendendo-se do modelo. Nesse momento, pode-se proceder à desmoldagem. O acabamento começa pelo corte ao torno, da parte superior da peça, deixada pela bucha de fundição. O torno é acionado pelo pé, o que permite ao artífice uma perfeita regulagem da velocidade. Usam-se depois fretedeiras e uma esponja embebida em água. A costura proveniente da junção das duas conchas do molde é cortada e raspada. As imperfeições são corrigidas e uniformizados os retoques com uma esponja embebida em água. As alças, os enfeites e outros complementos são obtidos por prensagem entre duas partes de um molde. As alças e complementos são fixados ao corpo da peça por meio da barbotina, convenientemente encorpada. A secagem das peças é feita ao ar livre ou em estufas apropriadas. Os biscoitos, como se denominam as peças acabadas e secas, sofrem então um primeiro cozimento, a chacota, numa temperatura de 1050 graus centígrados, em forno a óleo diesel. Esse cozimento é feito de maneira lenta, aumentando-se gradativamente a chama dos combustores. A marcha da queima é observada e a duração varia de 8 a 10 horas.
O resfriamento se processa lentamente, cerca de 48 horas. O desenfornamento é feito numa temperatura pouco abaixo de 100 graus centígrados. A decoração das peças chacotadas é feita utilizando-se corantes, preparados à base de óxidos metálicos, diluídos em água e glicerina. Nessa fase do curso, os alunos têm a oportunidade de manifestar livremente suas tendências artísticas, o que se revela pela grande variedade de desenhos obtidos. Terminada a decoração, as peças são submetidas à esmaltagem. Para a esmaltagem externa e interna, usa-se fina camada de vidro especial, pulverizado e misturado com água. A peça é primeiramente limpa, com ar comprimido. Aplica-se em seguida o esmalte, esvaziando-se o excesso. Quando a parte externa da peça apresenta decorações delicadas, a esmaltagem é feita à pistola. As peças menores e mais fáceis de manejar podem ser mergulhadas em banho convenientemente preparado. A operação final, que é o enfornamento do esmalte, requer grande cuidado e habilidade, para que as peças não sofram defeitos irreparáveis pelo contato com as mãos ao serem arrumadas no forno. O resfriamento processa-se de maneira semelhante ao do forno de chacota, apenas um pouco mais lentamente. Retiradas do forno, as peças são minuciosamente examinadas e criticadas pelos professores. O excelente aproveitamento dos alunos vem sendo comprovado nas mostras anuais dos trabalhos realizados. Os prêmios conferidos a vários deles no Salão Nacional de Belas Artes consagram como uma iniciativa plenamente vitoriosa o curso de cerâmica da Escola Técnica Nacional.